era tão difícil fazer o anime inteiro desse jeito? Não, não, na moral, não vai ter nem introdução, não vai ter nada. Puta que o pariu, que episódio foi esse, velho? Mano, cara, olha só, você já sabe. Se você for novo aqui no canal, se inscreve aqui, deixa um like no vídeo. Minhas lojas parceiras estão na descrição. Vamos começar com esse review, porque, mano, que episódio foi esse? Gente, na moral, sem profissionalismo nenhum, não vou falar aqui como profissional, não vou ler só o roteiro, eu vou falar na moral aqui com vocês. Gente, o que custava fazer o anime inteiro do jeito que foi esse episódio? Sim, sem sombra de dúvida, se o anime inteiro fosse animado desse jeito, tivesse as escolhas que esse episódio teve, o anime seria muito melhor. Não tô falando do mangá, tô falando do anime, como ele foi feito, com falta de fluidez, corrido, foi muito corrido no início. Cara, esse episódio foi basicamente tudo que Shaman King não foi até agora. Que episódio foda! Tivemos revelações, plot twist, animação muito fluida, dicas de passagem. Esse foi o episódio com a maior fluidez de movimentos de todo Shaman King dessa novo remake até agora. Mano, eles esperaram até o episódio 27 pra fazer essa animação? Porra, fazia desde o início, cara, tá muito bom! Porque agora, caraca, mano, se fosse até o final, o anime vai ser maravilhoso, vai ter um ótimo fim, vai ser muito fiel. E a galera que desistiu? Como é que eu vou trazer essa galera que desistiu de volta pra assistir? O que, que eu faço agora? Olha lá! Bom, como vocês viram, o Ren conseguiu acertar um golpe no Mickey Risa, mas isso não adiantou de nada, ele foi derrotado do mesmo jeito. E pausa para um dos questionamentos mais importantes que você já deve ter se perguntado da história dos animes, dos shonens em geral, que o próprio Ren fez, que é o porquê as crianças serem os protagonistas disso tudo, serem eles que têm que se matar, fazer esse torneio pra acabar com o Raoh, se tem adultos tão poderosos ali, como são a maioria dos animes, que tem crianças com superpoderes sendo mais fortes que todos os adultos, uma coisa que na vida real não faz sentido nenhum. Só que o Mickey Risa deu a melhor resposta possível. Ele falou do teto que os adultos enxergam. Ele chegou ao seu limite. Esse teto é o limite até onde ele consegue crescer. Então, a partir dali, ele não tem mais como ficar mais forte. Então, isso mostra que o potencial das crianças ainda não chegou ao limite. Ainda existe um céu inteiro para ele crescer. Mas não teve tempo para fazer amizade, porque chegaram os dois pastes oficiais que se revelaram servos do Raoh. O Magna e o Nichiron. Ou Nichron, não sei como se pronuncia. E também descobrimos que o pai do Yo estava participando do torneio Xamã com duas crianças, com seu codinome Mikey Asakura. Mesmo cercados pelos servos do Raoh, Ren tomou a frente e disse pro Mickey Risa ir ajudar seu grupo. Mas será que isso é da bosta? It is correct! Tivemos uma demonstração absurda do potencial do Ren, que apenas lutando contra o pai do Yo, apenas observando, ele conseguiu copiar sua técnica do Ultra Saiyan de Hyakketsu. E só de assistir, o Ren fez isso com maestria e, diga-se de passagem, a cena mais bem animada até agora de Shaman King. A técnica chamada de Fumon Tonko permite o usuário surfar pelas ondas de Furioku do seu adversário. Mas o final, vocês já sabem que foi o Ren ter sido pego desprevenido com a informação de que o Nichron era irmão do Kron, avaliador Pat que o Ren havia matado no início do anime. Isso acabou tirando sua concentração e permitindo que ele fosse perfurado pelo novo Oversoul do Peyote, o Grande Fantasma. E com isso, chegamos ao momento de mais aflição e suspense no anime de Shaman King até agora, aonde Shokolov e Horohoro tentam salvar a vida do Ren, enquanto protegem as próprias vidas contra os servos do Raoh. E até a imagem final do episódio mostrando todo esse suspense e drama foi simplesmente incrível e encaixou muito bem. Eu acho que devia continuar fazendo isso. E agora, pra vocês na tela, está passando cenas do próximo episódio, onde teremos o desfecho de tudo isso na semana que vem. Então aguardem o próximo review. Bom, é isso, galera. O episódio foi esse. Foi simplesmente incrível, até agora o melhor episódio de Shaman King, com basicamente todos os erros que o anime apresentou consertados. Esse episódio foi uma aula de tudo aquilo que o anime devia ter feito até agora. Então vamos acordar aí, Studio Bridge, vamos continuar fazendo a animação desse jeito. Então deixa aí nos comentários o que você achou desse episódio, se realmente foi tão bom assim quando eu tô falando, ou se eu simplesmente pirei, tô ficando velho e achei qualquer coisa maravilhosa só porque foi um pouquinho melhor. Deixa aí nos comentários e até semana que vem. Tamo junto.